Parque Nacional da Serra da Canastra, em Minas Gerais, foi criado por decreto federal em 1972, com uma área de 200 mil hectares. Do ponto de vista fundiário, tem hoje quase a metade de sua extensão regularizada. Logo após sua criação, a área prioritariamente protegida foi o Alto do Chapadão dessa serra, onde se encontra a nascente histórica do Rio São Francisco. O Chapadão é, sem dúvida, um dos mais importantes refúgios, se não o mais precioso de todos que ainda restam, para que o Tamanduá Bandeira viva livremente. O Parque Nacional ocupa parte do território dos municípios de Sacramento, Delfinópolis, São João Batista do Glória, Capitólio, Vargem Bonita e São Roque de Minas. Está inserido no bioma Cerrado, que basicamente caracteriza o Planalto Central do Brasil e é o segundo maior do país em área, superado apenas pela Floresta Amazônica. O Cerrado e a Mata Atlântica são os dois biomas brasileiros considerados hotspots da biodiversidade. Em outras palavras, o Cerrado é uma das 36 áreas definidas como de grande diversidade biológica no planeta, mas que já sofreram perdas consideráveis. No Parque Nacional da Serra da Canastra, o clima é considerado subtropical moderado úmido, apresentando temperaturas médias entre 17 e 23 graus centígrados. O parque é predominantemente recoberto por formações campestres. No Parque Nacional da Serra da Canastra e região, já foram identificadas 1.635 espécies vegetais, 39 delas ameaçadas de extinção. Quando os campos florescem, o Cerrado revela uma beleza rara e sinaliza que ainda há muito para se descobrir de sua riqueza e diversidade. Dentre os vertebrados do Cerrado, há contabilizadas 251 espécies de mamíferos, 860 de aves, 262 de répteis, 220 de anfíbios e 1.200 espécies de peixes. Com relação aos invertebrados, estima-se que 67 mil espécies ocorram no Cerrado, o equivalente a 20% das espécies nacionais. No parque, toda sorte de animais do Cerrado encontra abrigo e proteção. Dos vertebrados, já foram contabilizadas 96 espécies de mamíferos, 67 de répteis, 49 de anfíbios e 52 espécies de peixes. Aqui vivem mais de 400 espécies de aves, muitas delas ameaçadas de extinção. A região da Serra da Canastra foi categorizada pela BirdLife International como uma das áreas importantes para a conservação de aves no Brasil. São desde passeriformes, muitas vezes ameaçados, como o galito, o papa-moscas do campo, o tico-tico de máscara negra, até grandes e eficazes predadores, como a águia serrana e o gavião de rabo branco, que podem ser avistados na imensidão do céu das chapadas do parque. Considerando apenas os mamíferos com peso corpóreo equivalente ou superior a 2 quilos, são reconhecidas 38 espécies no parque, conferindo a ele grande importância como área de conservação faunística, uma vez que com essa mesma característica são reconhecidas 46 espécies em todo o Cerrado. Dos mamíferos ameaçados de extinção, o veado campeiro ganha destaque, habitando principalmente os campos limpos. Tem sido mais frequentemente avistado que no passado, principalmente nas áreas de queima controlada, em busca dos brotos de capim que logo surgem, verdejantes e bem mais nutritivos. No cair da tarde, aumentam as chances de nos depararmos com um dos animais mais carismáticos do Cerrado, o lobo-guará,
um incrível canídeo sul-americano tão ameaçado. Dentre esta exuberante diversidade de animais que encontra na Serra da Canastra precioso refúgio, surge um dos mais espetaculares mamíferos da fauna brasileira, o tamanduá-bandeira. O tamanduá-bandeira é um mamífero neotropical, originalmente de vasta distribuição, incluindo a América Central e do Sul. Tem preferência por campos abertos, embora mais raramente habite também ambientes florestais, como a Mata Atlântica. Por sua versatilidade, a distribuição natural deste tamanduá abrange todos os biomas brasileiros, incluindo também o Pantanal. Mas é no Cerrado, seu habitat preferencial, que ainda sobrevivem as últimas populações mais conhecidas. Para que sobrevivam, são necessárias certas características ambientais que lhe forneçam condições de abrigo e proteção. Água, o alimento, possibilidade de se reproduzir e criar seus filhotes. Vastos espaços, paz, hoje tão difíceis de ser encontrados. É nos campos limpos e rupestres da Serra da Canastra que o tamanduá-bandeira resiste. Ele compõe a natureza desses campos, colaborando no equilíbrio dinâmico do Cerrado. É conhecido cientificamente como Myrmecophaga tridactyla, ou seja, comedor de formigas, com ênfase nas três garras mais robustas e proeminentes da mão. No idioma espanhol, oso hormiguero, por lembrar um urso que come formigas. O tamanduá-bandeira é o maior dos tamanduás. Seu corpo mede normalmente de 1 metro a 1,20 metros e sua cauda varia de 65 a 90 centímetros de comprimento. Esses animais podem pesar mais de 45 quilos, mas geralmente têm uma média de pouco mais de 30 quilos. Os tamanduás, assim como as preguiças, compõem a ordem Pilosa, que reúne 10 espécies de tamanduás. O tamanduá-bandeira, 2 espécies de tamanduá-mirim e 7 espécies do tamanduaí. Machos e fêmeas são muito parecidos, não sendo possível identificá-los de imediato com precisão. Comparativamente, no entanto, os machos costumam ser maiores e têm a cabeça sutilmente mais robusta. Os machos costumam criar uma pelagem mais clara de tons prateados no dorso enquanto avançam na idade. Alguns sobrevivem aos incêndios nos campos, deixando sequelas que levam pela vida toda. Esta fêmea, com sua cauda curta, parece uma sobrevivente dos incêndios. Ela caminha com certa dificuldade, claudicando, mas mesmo assim continua a lutar pela sua sobrevivência. Embora importantes para a percepção do ambiente, seus olhos são relativamente pequenos, assim como as orelhas que circundam o canal auditivo. Em oposição, seu nariz, também conhecido como focinho, é bem longo. Na sua ponta, há um rinário úmido. Em suma, o tamanduá-bandeira possui um focinho adaptado a perceber nuances mínimas dos cheiros que encontra pelo caminho ao forragear, mas também aquele cheiro trazido pelo vento. É quando levanta o nariz em posição de alerta, aguçando todos os seus sentidos. Com toda essa virtude, não é à toa que ele esbanja este poder olfativo e que passa boa parte do tempo assim, cheirando aqui e ali. O que lhe ajuda não só a encontrar seu alimento, mas também a perceber eventuais perigos. Apesar do longo focinho, a abertura da sua boca é bem pequena e nem possui dentes. Em contrapartida, possui uma longa língua, fina e extensível, que pode medir até 60 centímetros. Sua pelagem é densa e possui uma coloração cinza escura, branca e preta, e alguns indivíduos podem ter variações em tons de marrom. A maior parte da pelagem branca se concentra nas pernas dianteiras, com faixas pretas nos pulsos e acima das garras, e uma faixa diagonal preta com bordas brancas atravessa a parte lateral do corpo, seguindo da região inferior da cabeça até a metade do tronco do animal. Suas pernas traseiras,
assim como sua cauda, cabeça e focinho, possuem coloração acinzentada. Seus pelos mais grossos e longos são encontrados na cauda, podendo chegar a 40 centímetros de comprimento. Seus membros anteriores são musculosos e fortes, e terminam em 4 dedos com garras. 3 destas são longas, sendo a do meio maior, enquanto os membros posteriores apresentam 5 dedos com unhas curtas. As longas garras dianteiras do tamanduá-bandeira possuem grande importância na sua alimentação. Esses animais têm as formigas e cupins como suas principais fontes de alimento, apesar de também existirem registros do consumo de besouros, larvas e abelhas. E para chegar a estas formigas e cupins, o tamanduá-bandeira precisa abrir os formigueiros e cupinzeiros. Ou até fragmentá-los em boa parte, às vezes. Foram observadas algumas marcas sugestivas de sua garra no solo, indicando que ele pode utilizá-la para escavar, na busca por invertebrados, como as formigas e cupins. Em uma das imagens, é possível ver que, supostamente, o tamanduá fez um V no solo em uma destas buscas. Depois de encontrar o formigueiro ou cupinzeiro e utilizar as garras quando preciso, o tamanduá-bandeira começa a se alimentar. Ele introduz no local sua longa língua envolta em uma saliva pegajosa que faz com que os insetos fiquem aderidos nela. A espécie pode ingerir mais de 30 mil insetos no único dia, o que faz desses animais importantíssimos controladores de populações de insetos sociais. Este número tão alto só pode ser alcançado visitando vários sítios de alimentação por dia. Na Serra da Canastra, principalmente cupinzeiros. Não costuma demorar mais que 3 minutos em cada colônia. Este tempo relativamente curto é devido às defesas químicas e físicas dos insetos, que costumam impedir que o tamanduá permaneça por mais tempo. No equilíbrio dinâmico da natureza, não seria compreensível que ele destruísse por completo sua fonte alimentar. Por isso, permanecer por pouco tempo no mesmo cupinzeiro torna viável que os insetos continuem sempre disponíveis. As garras do tamanduá-bandeira garantem, em conjunto com seu faro, que ele explore o ambiente e alcance os pequenos invertebrados dos quais se nutre. Mas as garras também são imprescindíveis quando ele precisa se defender de seres ameaçadores. Se o tamanduá é surpreendido e repentinamente se dá conta de que há uma eventual ameaça, pode simplesmente parar sobre os campos, levantar uma das patas em um sinal de alerta para quem está muito próximo e o ameaça. É um aviso, sem necessariamente expor suas garras, mas simplesmente mostrando que está vivo e alerta, que também tem meios de se defender. Logo, se afasta. Os combates são raros. E os conhecemos por meio de histórias, vestígios e relatos científicos. Neles, suas garras são sua maior defesa. Os tamanduás evitam a todo custo o embate, seja com potenciais predadores, como grandes felinos, a exemplo da onça parda, ou com qualquer um que o ameace. Se ele tem a chance de se afastar, assim o faz, imediatamente, ao perceber um intruso em seu território. Sai simplesmente caminhando em outra direção. Caso se assuste, corre pelos campos em um galopar típico. Ao andar, o tamanduá-bandeira cerra os punhos, deixando a porção lateral e os nós das articulações das mãos em contato com o solo. Dessa forma, quando precisa correr, o fato de fazê-lo de punhos fechados confere este caráter típico ao seu galope.
Seu hábito terrestre está associado especialmente à busca de alimento no solo, embora o tamanduá-bandeira tenha certa destreza em escalar. Assim, os cupinzeiros mais altos não são um problema. Além disso, o tamanduá-bandeira também é considerado um bom nadador. Ele costuma atravessar rios de uma margem a outra, como São Francisco, próximo à nascente, onde suas águas ainda não são tão volumosas. Os tamanduás são ativos tanto de dia quanto à noite, evitando as horas mais quentes do dia. A Serra da Canastra apresenta duas estações bem distintas. A estação chuvosa, que vai de setembro a março, e a estação seca, de abril a agosto. Estas estações são bem marcantes, e os tamanduás costumam se adaptar às mudanças de temperatura e ao volume de chuva da região. Todos os animais buscam um conforto térmico, e o tamanduá não é diferente. Na Serra da Canastra, os tamanduás repousam protegidos pela vegetação das matas ciliares. Já foi observada uma fêmea dormindo sobre a serapilheira das matas ciliares do rio São Francisco, cobrindo seu corpo e também seu filhote com a própria cauda, dobrada sobre si. Também buscam refúgios em depressões do solo em terrenos rochosos, como os campos rupestres, assim como podem descansar e dormir se aninhando nos capins dos campos limpos, como o capim-brinco de princesa, onde se acomodam sem cavar, ao contrário do que podem fazer quando em ambientes de solo arenoso. Essa prática conserva a temperatura corporal do animal, além de camuflá-lo enquanto dorme, servindo também como uma medida de proteção. A pelagem densa e longa do tamanduá-bandeira ajuda a reter a temperatura corporal, que é mais baixa comparativamente a outros vertebrados. Compensa também sua baixa taxa metabólica basal, mantendo o animal mais aquecido. Para se proteger, o tamanduá também pode buscar abrigo na vegetação densa das florestas, incluindo as matas ciliares. Cada tamanduá-bandeira tem o seu território, e apesar de existir uma expressiva sobreposição nas áreas de vida de indivíduos dessa espécie, eles são animais solitários. Entretanto, encontros ocasionais são passíveis de ser observados. Machos têm o hábito de estar próximos às áreas das fêmeas. As disputas entre eles raramente são violentas, sendo mais frequente uma simples, porém incisiva, intimidação. Mas as disputas por combate ocorrem e são encenadas com fortes urros. Os casais se unem à época do acasalamento e copulam com certa frequência durante cerca de 3 dias. Depois, macho e fêmea voltam a viver solitariamente. Após cerca de 180 a 190 dias, a fêmea dá à luz a raramente a 2 filhotes. Ela cuida do seu filhote sozinha durante todo o período que sua cria carece de cuidados. A mãe é capaz de engravidar a partir de um intervalo de 9 meses. Por meses a fio, o filhote é levado nas suas costas, aprendendo com ela os segredos da vida, da sobrevivência nos campos. Ele pode acompanhar a mãe por mais de 8 ou 9 meses, ou mesmo acompanhá-la até os primeiros meses de uma nova gestação. Enquanto não se separa para encarar os desafios da sobrevivência sozinha, a cria, dia após dia, ensaia seus passos, andando próxima da mãe e acompanhando-a em suas atividades de alimentação, até o dia em que há de se aventurar na natureza como um jovem adulto em sua solitária jornada.
Esta fêmea abre o cupinzeiro com suas garras e divide o espaço com seu filhote, que a acompanha, aprendendo e depois se alimenta. A pequena marca esbranquiçada no dorso da mãe está certamente associada à perda de pelo devido ao intenso contato das patas dianteiras do filhote quando levado em suas costas. A cria retorna às costas da sua mãe, onde estará com certeza em maior segurança. Após o desmame, o filhote atinge a maturidade sexual entre 2 anos e meio e 4 anos de idade. Sendo assim, os tamanduás costumam andar acompanhados de outros tamanduás em 2 cenários, ao formar casais na época de cópula ou quando a mãe anda com seu filhote. É possível que ocorra reprodução durante todas as estações, e os fatores ambientais e regionais têm influência nesse processo. O longo período de gestação e o intenso cuidado parental que a mãe dedica ao seu frágil filhote incluiu tamanduá-bandeira no grupo dos K-estrategistas. Aqueles que têm um número reduzido de crias por gestação e que dedicam intenso cuidado aos filhotes. O tamanduá-bandeira, assim como toda a biodiversidade brasileira, depende da preservação de seu habitat para sobreviver. A vida em liberdade é o que garante a continuidade da própria existência neste complexo entrelaçado de vidas. As ameaças naturais parecem acometer mais os filhotes e os jovens, que podem ser vítimas de certos predadores, como os grandes felinos. Já os tamanduás adultos são mais eficazes em se defender, embora haja relatos de tamanduás que foram abatidos em confrontos com as onças. Esta carcaça de tamanduá-bandeira foi encontrada em decomposição ao longo de uma estrada de uso restrito do parque, provavelmente vítima de um grande felino, como a sussuarana. No Brasil, a conservação dos ecossistemas naturais não tem sido prioridade, e a perda de habitat, sem dúvida, é a maior ameaça à sobrevivência dos animais. E para o tamanduá, não seria diferente. Mesmo quando não ocorre a destruição completa dos ecossistemas, a fragmentação do que restou dos habitats cria pequenas ilhas de formação vegetal que não garantem a sobrevivência de populações a curto, médio ou longo prazo. A fragmentação separa populações, prejudicando o fluxo genético, dificultando o encontro dos tamanduás para o acasalamento. Embora a caça no Brasil, salvo excepcionalidades, esteja proibida há mais de 50 anos e o tamanduá-bandeira não seja alvo de intensa perseguição, devido especialmente à má fama da qualidade de sua carne, este lindo animal não está a salvo de ser abatido. Relatos de literatura e histórias no meio rural não faltam. Felizmente, na região do Parque Nacional da Serra da Canastra, hoje vê-se um carisma, uma simpatia e até um orgulho pela presença do tamanduá-bandeira. Por vezes, ele pode estar presente explorando até mesmo pastagens próximas às matas ciliares do Rio São Francisco. No entanto, Brasil afora e ao longo de toda a sua distribuição geográfica, o tamanduá-bandeira sofre pelas crenças, misticismos e outras formas de insensatez humana. O tamanduá é, pasmem, associado à má sorte, sendo abatido também para retirarem suas garras e utilizá-las como amuleto entre tantas barbaridades. O atropelamento ao longo das rodovias é indubitavelmente uma das principais ameaças à existência do tamanduá-bandeira. O problema se agrava nas áreas de entorno das unidades de conservação, que são refúgios para a espécie, como o Parque Nacional da Serra da Canastra. Este tamanduá-bandeira foi encontrado na estrada com sinais de atropelamento e teve suas unhas e sua cauda retiradas com sinais de instrumento cortante.
As espécies invasoras, que regra geral estão associadas ao tráfico e introdução tanto de animais exóticos, como o javali e a lebre europeia, quanto de plantas exóticas, também têm sido uma das mais importantes causas de perda de diversidade biológica, não só no Brasil como no mundo. No caso do Parque Nacional da Serra da Canastra, os campos limpos sofrem com a presença de capins invasores, como as braquiárias e o capim-gordura, especialmente as margens da rodovia que corta toda a unidade. Esses capins africanos tomam o espaço da vegetação nativa e interferem na dinâmica do ambiente, impactando fauna e flora e trazendo prejuízos, no entanto, ainda pouco estudados para o tamanduá-bandeira. Já as matilhas de cães domésticos que se formam e adentram nas áreas de vida do tamanduá-bandeira representam uma ameaça concreta à espécie. Somam-se os incêndios florestais no Brasil, cujo prejuízo à fauna tem sido, nos últimos anos, cada vez mais graves. No Parque Nacional da Serra da Canastra, entretanto, as ações de manejo integrado do fogo têm sido efetivas na prevenção dos incêndios florestais. A prova disso é que no ano de 2021, excepcionalmente, não houve um só incêndio no alto do Chapadão da Canastra, o mais protegido refúgio para os tamanduás. E eles, de alguma forma, agradeceram. Não resta dúvida que a perda de habitat associada à agricultura e à pecuária monoativista e sobre vastas extensões prejudica a sobrevivência não só dos tamanduás, como de toda a biodiversidade do Cerrado. A expansão urbana, agravada pela desordem com que avança, também é preocupante. O desequilíbrio ambiental associado às atividades humanas potencializa, por outro lado, o surgimento ou ressurgimento de enfermidades que podem acometer os tamanduás, como doenças parasitárias ou infecciosas. E, sem sombra de dúvidas, as mudanças climáticas são igualmente uma ameaça à biodiversidade de todo o planeta. Para o tamanduá-bandeira, resta seguir vivendo, espalhando beleza e harmonia nos campos, tocando o coração de quem passa e trazendo esperança para o Cerrado. Afinal, o tamanduá também é uma bandeira da conservação.